Algumas pessoas vivem com um peso invisível no peito, uma sensação constante de que estão sempre em dívida, que estão sempre devendo algo a alguém, que se não estiverem disponíveis, presentes, atentas, solícitas, algo terrível pode acontecer e a culpa será delas. Elas são as que pedem desculpas o tempo todo, mesmo quando não erraram. As que sentem culpa por dizer não, por tirar um tempo para si, por simplesmente não darem conta de tudo. As que, quando descansam, sentem que estão sendo egoístas. As que vivem tentando evitar conflitos, desagradar alguém ou causar qualquer incômodo. Elas se colocam sempre por último. E fazem isso não por fraqueza, mas por uma culpa emocional que foi aprendida, internalizada, programada. A culpa emocional é como um veneno que vai se espalhando lentamente até que você não consegue mais diferenciar o que é responsabilidade real do que é um peso que foi colocado à força nos seus ombros. É como se a vida se tornasse uma eterna busca por aprovação, por validação e, mais profundamente ainda, por perdão. Um perdão que você nem sabe exatamente de onde vem, mas sente que precisa conquistar todos os dias, com cada gesto, com cada sacrifício. Essa culpa nasce, muitas vezes, em lares onde o amor vinha com condições, onde o afeto era trocado por bom comportamento, onde se você errasse, o silêncio se instalava, onde você aprendeu que, para ser amada, precisava agradar, que para ser aceita, precisava se moldar. E então, você cresceu acreditando que seu valor vinha do que você fazia pelos outros, e não de quem você era. E o tempo foi passando, mas a lógica permaneceu. Agora, adulta, você se sente responsável pelo bem-estar de todos. Se alguém está triste, você se pergunta se fez algo errado. Se alguém se afasta, você se culpa. Se algo dá errado, mesmo que não tenha nada a ver com você, lá está aquela voz interna. Foi por sua causa. Essa voz não grita, ela sussurra, ela mina sua paz aos poucos. Ela te impede de descansar verdadeiramente, de se colocar em primeiro lugar, de viver com leveza, porque ela te convenceu de que amar é sinônimo de se sacrificar, que cuidar do outro é mais importante do que cuidar de si, mas não é. Cuidar de si é o início de qualquer relação saudável. Porque quando você se abandona para cuidar de todo mundo, o que está oferecendo não é amor, é exaustão disfarçada de dedicação. E existe um limite claro entre responsabilidade e culpa. Responsabilidade é quando você responde pelo que realmente é seu, seus atos, suas escolhas, suas palavras. Culpa é quando você assume o que não te pertence, o que é do outro, o que é do passado, o que não pode controlar. Muitas vezes, essa culpa é reforçada por padrões familiares. Famílias que jogam sobre os filhos responsabilidades emocionais dos adultos. Se você continuar assim, vai me matar de preocupação. Olha o que você me faz passar. Por sua causa, eu não tenho paz. Esse tipo de fala instala na criança uma sensação profunda de que ela é perigosa, de que sua existência pode causar dor, e ela cresce tentando evitar isso a qualquer custo. E, sem perceber, se transforma em alguém que vive em função de manter o outro confortável, mesmo que para isso precise abrir mão de si. Mas a verdade é, você não é responsável pelas emoções dos outros. Você não é responsável pelas escolhas deles, pela felicidade deles, pela cura deles. Você pode amar, pode apoiar, pode estar presente, mas não pode viver a vida do outro por ele. Não pode se anular para consertar feridas que você não causou. Isso não é generosidade, é autoviolência. E por trás dessa culpa constante, muitas vezes existe uma ferida ainda mais profunda: o medo do abandono. Medo de ser rejeitada, esquecida, deixada de lado. Porque lá atrás, talvez você viveu exatamente isso, e agora faz de tudo para garantir que nunca mais aconteça. Mesmo que isso signifique viver em função do outro, mas viver assim é uma prisão emocional.
Você se torna refém da aprovação alheia e, pior, passa a depender da dor dos outros para se sentir necessária. Como se seu valor estivesse em apagar incêndios, em ser indispensável, em se sacrificar. E sabe o que isso gera? Relações desequilibradas, porque você se entrega além do limite e depois se sente usada, invisível, frustrada e mais uma vez vem a culpa. Fui boba de esperar algo em troca, mas não foi boba, foi humana. Só não aprendeu ainda que amor não precisa ser dor, que carinho não precisa ser cobrança, que presença não precisa ser prisão. Então talvez esteja na hora de revisar esse contrato emocional que você assinou sem perceber. Quem te ensinou que dizer não é egoísmo? Quem te fez acreditar que descansar é fraqueza? Quem te convenceu de que seu valor está em ser sempre útil? Você pode começar aos poucos a devolver essas culpas que não são suas. Pode começar a se perguntar: isso realmente é minha responsabilidade? E se a resposta for não, respire, solte, diga a si mesma: isso não me pertence. E siga. Você não veio ao mundo para ser escudo emocional de ninguém. Você não precisa ser perfeita, nem dar conta de tudo. Você não precisa se culpar por não salvar o outro. A única pessoa que você realmente pode salvar é você mesma. E quando você se cura, quando se reconcilia consigo, quando se olha com compaixão, aí sim começa a amar de verdade. Porque amor verdadeiro nasce da liberdade. E só é livre quem deixou de viver sob o peso da culpa. Você tem o direito de existir sem se justificar, de descansar sem se explicar, de se afastar sem culpa, de cuidar de si com gentileza. Você tem o direito de dizer não, de priorizar sua paz, de escolher a si mesma. E se isso te fizer sentir culpada no início, tudo bem. Isso é o sinal de que você está quebrando um padrão antigo. Mas continue, porque o caminho da liberdade emocional começa onde termina a necessidade de carregar o mundo. Você é responsável pela sua vida, e isso já é mais do que suficiente.